O Célio, esse cara é um fenômeno. O único defeito dele é torcer pro Atlético. Não, a maior alegria. Olha, a Fazenda da Paz, que faz um trabalho magnífico, que tem uma grande parceria com a Rede Meu Norte. A Rede Meu Norte, acho que foi o primeiro meio de comunicação a se preocupar efetivamente com a questão do crack. E hoje a Fazenda da Paz, além dos 100 internados que ela trata e que tem o subsídio do governo, hoje ela tem 80 vagas a mais. E quando chega essa época de dezembro, é uma dificuldade, principalmente porque o que mais segurava, que eram os trabalhos como castanha, cajuína, e aí o caju foi embora, né, meu amigo? E está nessa dificuldade, o Célio está planejando coisas para esse mês agora, ações e eventos, para arrecadar esse dinheiro, para pagar as dívidas, né? as despesas. As despesas são bastante, né? Nós temos, por exemplo, só de alimentação, eu gasto quase 6 toneladas por mês. Nossa. Porque o nosso maior medicamento é alimentação. Né? É verdade. As pessoas ficam debilitadas, né? Totalmente debilitadas. Não tem como eu levar uma pessoa para fazer um tratamento sem dar uma boa alimentação para ele. Né? Então, assim, nós estamos passando dificuldades, gostaríamos de chamar a sociedade a participar. Né? Ao total que mora na instituição, nós temos 180 mais 40 colaboradores que moram 24 horas, são 40 pessoas que vivem ajudando os outros, né? Então nós temos várias coisas. E a maioria dessas já saíram de lá, né? Saíram, a maioria saíram de lá e hoje são pessoas que ajudam a salvar vidas. Então a Fazenda Paz, nós temos um subsídio de ajuda de 100 vagas, né? E cobre 48% do custo total. Quanto chega a ser a despesa hoje com o internado? Hoje custa R$1.200. R$1.200. É muito. É muito. Para recuperação, não é nada. Só você dividir quanto que custa um prato de comida, quanto custa dormida, mais as terapias, mas então assim, combustível, é tudo bem racionado. Nada na Fazenda da Paz é usado a mais do que o necessário. E com isso nós estamos programando várias coisas, né? Estamos pedindo à sociedade para nos ajudar através de doações, de alimentação, de recursos financeiros. As empresas que estiverem nos assistindo agora. Sim, é muito importante. Nós estamos tendo várias empresas também que estão preocupando, estão passando a participar junto com a Fazenda da Paz. Bom, deixa eu te fazer uma pergunta. Não existe nenhum projeto de lei dos deputados aqui com isenção de impostos para quem ajudar entidades que trabalhem com... Que eu saiba, não. Há um alerta para os deputados, né? Mas o Estado pode fazer isso. Pode. O Estado pode fazer isso. Olha, tanta gente. Eu vejo assim, por exemplo, gente aí que doa isenção fiscal para evento particular. Show. Todo mundo sabe disso em Teresina. Então, queria solicitar aqui aos nossos, uma sugestão, humildemente, aos nossos deputados estaduais. Por favor, crie uma lei aí para dar isenção de impostos para quem dedicar ajuda a entidades como a Fazenda da Paz na recuperação de pessoas que estão doentes, viciadas em drogas, né? Não é verdade, meu querido Sérgio? Pode ter certeza. Nós vamos começar agora fazendo com essa campanha, um show que vai ter agora lá no Teatro da Assembleia. Pode mostrar aqui, ó, o show do nosso querido Amaury Jucá. Amaury Jucá é uma das pessoas que está preocupada com o que está acontecendo e ajudando a Fazenda da Paz, está doando um show para a Fazenda da Paz. Ele não cobrou cachê. Nada. Né? Parabéns, viu, Amaury? Conseguimos lá com o Teatro da Assembleia também, sem cobrar nada. E nós temos hoje 500 ingressos a R$20 para vender. Nós estamos procurando também levar para a sociedade alguma coisa em troca, né? Só doar. Se alguém quiser comprar a camiseta da Fazenda da Paz, é R$25, né? Pode ajudar. Ah, a camiseta cara não, está ajudando a salvar a vida. E é verdade. É só ligar lá para a Eliane, lá para o pessoal lá do escritório. Se você comprar uma camisa da Fazenda da Paz, só encomendar, você é R$25. Você está a camisa e suar. É verdade. Agora, quem quiser, por exemplo, está assistindo a gente agora, eu disse, quero doar com o que quer que seja. Ah, eu tenho a conta aqui, conta bancária do Banco do Brasil, agência 3219, dígito 0. A conta é 8815-88-159, dígito 7. Agência 3219, dígito 0. Conta 88-159, dígito 7. Agência Banco do Brasil. E um telefone de contato, ligar direto agora para ela, quem quiser. 3221-5995.
3221-5995 ou 8824-3852. 8824-3852. Pode comprar o ingresso, né? Pode comprar o ingresso, pode ajudar. Quando é que vai ser? Nós precisamos de material de construção. Nós vamos mudar no escritório nosso. Ou nós vamos para uma sede própria. Os amigos da Itália nos doam ali na Vermelha, na Barão de Gurgueia, 1715. Onde é que era o antigo Tevel? Lembra? Um prédio, um fundo para o outro. Nós vamos ter uma sede própria. Nós estamos lá na arquidiocese, eles vão precisar do espaço, mas graças a Deus ganhamos um lugar hoje definitivo. Lá nós precisamos de construir para sair do lugar que nós estamos. Então, assim, a sociedade pode nos ajudar, porque não está ajudando ao Célio, ou ao fulano, ou ao Beltrano, está ajudando a resgatar a vida. Sem dúvida. Então, é um momento que precisamos de vocês. Né? O show acontece dia 8 de novembro. Não dá tempo. Dá muito tempo. Na outra sexta? Na outra quinta-feira. Na outra quinta-feira. Dá tempo de ajudar. Vamos fazer a nossa parte. Né? Nós estamos vivendo um problema muito sério na questão das drogas. E a entidade hoje, que está fazendo um grande trabalho, precisa de vocês. Né? Vamos ajudar a salvar a vida. Eu acho que eu queria conclamar aqui aos nossos amigos jornalistas de outras emissoras que tomem conta dessa causa também. Acho que é interessante que gere pauta e que todos vocês também abordem essa questão, porque é importantíssimo. Afinal de contas, o crack pode bater aí na sua porta, infelizmente. É ou não é, meu amigo? Mas... É verdade, me disseram uma coisa, que eu, depois de tanta campanha que a gente tem feito, de tantas campanhas, de tanto se bater, se diminuiu um pouco a venda de crack na capital e ressurgiu a venda de maconha. Isso é informação de um delegado amigo meu. Eu não tenho essa informação. Me disseram essa porque informação. Porque, se falar com você, eu tenho lá hoje... Ou então eles estão mais temerosos em usar, depois de tanto incentivo. Isso eu acredito. É. Porque quem busca, de primeiro, quem buscava a internação na Fazenda da Paz eram as famílias. Hoje é o contrário. Quem está indo é o dependente químico. Pois é, e tanto se bater mesmo, né? Você não acredita o pavor que eles chegam lá. Me ajuda, pelo amor de Deus, que eu não aguento mais. Primeiro era na família, quando era outras drogas era na família. Eu conheci um... Mas eu tenho um alcoólatra nos 180 pessoas internadas. Um alcoólatra. Então, 179 são usuários de crack. Meu Deus. Se você vai um dia de terça-feira... Vou. Na de sexta-feira, na nossa reunião, 3 horas da tarde... Vou. Você vai ver o tanto de família. Eu tive que suspender a internação. Eu tenho 80 pessoas para internar. Eu tenho 120 vagas a mais ainda. Né? Eu suspendi a internação, porque eu não tenho como levar mais ninguém. E ó, deixa eu dar uma notícia boa, e o Célio vai estar ajudando a gente. A partir de janeiro, a equipe do Bom Dia Meu Norte, eu, João, nós vamos estar visitando 2 escolas por semana, com palestras, não vamos cobrar nada de graça, afinal de contas é um dever nosso. A gente vai estar falando sobre drogas, sobre prevenção e sobre família. Acho que é muito importante esse trabalho, né? Pode ter certeza. Pode contar com a ajuda da Fazenda. E a gente vai estar firme e forte nessa jornada aí. Olha, marcado encontro quinta-feira, a partir das 19h30, a Mauri Jucá. Parabéns ao Mauri, que não cobrou cachê. R$20, por favor, compra. Onde é que pode comprar? No escritório da Fazenda da Paz, né? Se você quiser anunciar o seu programa também aqui. Vou anunciar, não tem problema nenhum, não. Entendeu? Pode contar com a gente. Precisamos muito. Hoje a Fazenda da Paz precisa de vocês. O tempo todo a gente está ajudando a sociedade. Hoje precisamos de vocês a ajudar a salvar a vida. Tamo junto sempre, viu, Celinho? Forte abraço. E o Atlético não vai ser campeão do Brasil.